isso aí, pessoal. Se vocês gostaram dessas fotos do lugar, que é Arraial do Cabo, uma das praias mais bonitas do Brasil, que eu acho. Tem uma água perfeita. Esse aí foi mais para mostrar o lugar para vocês. Se vocês gostaram, vai aqui embaixo no botão inscreva, dá aquela força pra gente, curte e compartilha. Valeu, até a próxima.